Fala aí, nação azul celeste, beleza? Aqui quem nos fala sou eu, Joel Reis, trazendo mais um vídeo aqui pro canal Cruzeirão Cabuloso. E hoje, gente, mais um vídeo notícia aqui pra vocês do maior de Minas Cruzeiro Esporte Clube. No vídeo de agora, vamos falar sobre o Benes Queiroz, que rebateu as acusações do ex-superintendente do Cruzeiro e disse que vai acioná-lo criminalmente, né, galera? E essas declarações são do deputado estadual Léo Portela, né, que divulgou ali irregularidades e desvios de materiais esportivos na Toca da Raposa. O supervisor administrativo do clube, ele reitera que não tem ciência da situação, né? Então, se ele não tiver ciência e se isso aí for de verdade mesmo, ele tem que ser demitido, né? Porque se ele não tiver ciência e isso aí for verdade, ele tá fazendo um péssimo trabalho, melhor dizendo, né? Ele tem que investigar isso aí. E se ele estiver fazendo parte, ele tem que ser preso, né? Ele tem que ser preso se ele estiver fazendo parte disso aí. Eu não vou ficar do lado nenhum, né? Eu só falo aqui sobre hipóteses porque eu não tenho provas de nem A nem B. Mas eu torço sim para que o Benes Queiroz acione o Léo Portela na justiça, porque o Léo Portela tinha dito, hoje a gente fez um vídeo falando sobre isso, sobre essa denúncia, que o Léo Portela tinha dito, galera, que ele só vai divulgar ali os documentos comprovando se isso aí for ação na justiça, né? Se for tipo um pedido da justiça, né? Então, eu quero que o Benes Queiroz processe ele, né? Porque o Benes Queiroz vai processá-lo se ele não tiver nada a perder. Então, eu não sei se ele vai ser tapado assim de processar à toa, né? Se ele processar, ele tiver envolvido no meio, o cara tiver todos os documentos comprovando, aí ele enrola. Mas aí, se ele tiver certo, né? E quem tá mentindo é o Léo Portela. E a gente vai ter que aguardar os próximos capítulos pra decidir aí o nosso lado, beleza? Antes de continuarmos no vídeo, um recado rápido pra você que ainda não é inscrito: se inscreve aí embaixo, ativa o sininho, né? De graça, você recebe as notificações de quando sai vídeos novos e fica sempre por dentro de tudo do cabuloso. Então, já foi dado o recado e bora pro que importa, galera. Porque o supervisor administrativo do Cruzeiro, Benes Queiroz, se defendeu das acusações do ex-superintendente do clube, Léo Portela, sobre irregularidades e desvios de materiais esportivos na Toca da Raposa. Em contato com o GE, o Benessi revelou que irá acionar a justiça. Irá acionar o Léo Portela na justiça para que ele apresente as provas no caso envolvendo seu nome. Ele disse, abre aspas: "Não sou picareta tipo esse Léo, isso é um vagabundo. Vou acioná-lo criminalmente para ele provar as declarações desastrosas sobre a minha pessoa. Um cara que nunca serviu ao Cruzeiro em nada." E o Léo Portela, galera, revelou ter colocado materiais como áudios, fotos e depoimentos que comprovam as irregularidades. No entanto, o ex-superintendente e deputado estadual declarou que não tornaria esses documentos públicos, a não ser judicialmente, caso fosse necessário. Portela ressaltou ainda que a presidência do Cruzeiro tinha ciência da investigação que foi interrompida em determinado ponto, né, este ano. O Venecia declarou ainda, galera, que vê estranheza no fato de Léo Portela só ter tornado público essa questão agora, uma vez que ele deixou o clube em novembro, né? Novembro, não, outubro, viu? O supervisor reiterou ali que não tinha ciência de nenhuma irregularidade envolvendo a comercialização dos materiais esportivos no Cruzeiro. E ele disse, abre aspas: "Vou tomar as providências necessárias sobre esse assunto envolvendo meu nome. O que eu sei é que houve uma investigação preliminar aqui sobre o assunto cuja presidência tomou providências. E eu acho estranho que ele, sendo um assessor da presidência no momento próprio, não tenha exigido e nem tornado público qualquer irregularidade. Porque se existe uma administração que é transparente e com seriedade para o Cruzeiro, é a do Sérgio. Se eu tivesse ciência dos desvios dos materiais, eu imediatamente teria tomado todas as providências. Não sou conivente com irregularidade de quem quer que seja. A minha vida foi sempre pautada pela transparência, lealdade e seriedade profissional. Eu tenho 45 anos de serviços prestados", disse aí o Benes Queiroz, galera. E entre o Estádio 98 FM, né, o presidente do Cruzeiro, Sérgio Santos Rodrigues, se posicionou sobre as acusações do ex-superintendente de Relações Institucionais e Governamentais, Léo Portela, nas quais ele citou que o mandatário tem acesso a todas as provas que foram coletadas por ele, né? E ele disse, abre aspas: "Não faz muito sentido o que foi falado. Houve uma denúncia em junho, quando chegamos aqui. O Léo havia dito que funcionários estavam vendendo material mais barato. Perguntei se tinha alguém disposto a falar, a gravar. Tinha apenas um print de alguém falando que havia essa venda. E ninguém foi tirado de investigação alguma. O Léo mesmo não estando aqui no Cruzeiro, mas se tiver essas provas, tem obrigação de ir à Polícia Civil. Eu não tenho essas provas. Tenho um print, mais nada. Procuramos saber, investigamos sim. E o que não entendo é por que de não ter falado antes. Algumas pessoas querem resolver os problemas e outras querem mídia com o Cruzeiro. Eu estou aqui para resolver os problemas", disse aí o presidente do Cruzeiro, né?
que é advogado, né? E tem aí um bom argumento, né? Por que não antes, né? Então por que que ele está esperando, né? Vai saber qual é os problemas. Eu já aqui, ó, galera, eu não escolho mais lado nenhum em briga nenhuma do Cruzeiro. Eu já sei que o Cruzeiro, ele é uma. Mano, o Cruzeiro, ele é a terra de ninguém. Ele é a terra dos criminosos. O Cruzeiro, ele é comandado por máfia. Só pode, cara. Toda vez você vira os olhos, você fecha os olhos, abriu de novo, tem um crime novo no Cruzeiro. Ou atrasou salário, ou tá devendo ali, tá punido, ou tem desvio de material, ou tem corrupção, ou os conselheiros estão vendendo votos. Sempre é assim, nunca é de boa. Você não pode passar um dia sequer falando, mano, nossa, graças a Deus, o Cruzeiro tá safe agora. A polícia prendeu os criminosos, né? Aí não tem mais ninguém, a justiça hoje é séria, né? Ah, o presidente é sério, ah, o diretor é sério e tal. Não tem, né? Meireles Queiroz não é um cara certo para falar sobre seriedade e profissionalismo, porque tem vez lá que, se eu não me engano, que ele mesmo já disse que ele comprou jogo pro Cruzeiro, né? O que eu acho que é um ridículo, ridículo comprar jogo pro Cruzeiro, né? Então, assim, não importa, é melhor perder do que comprar a vitória, né? Isso aí, pelo menos, é um ponto de vista meu. Mas, igual ele disse que vai acionar aí o Léo Portela na justiça, é o que eu peço. Eu também espero que acione, viu? Eu quero saber ali, se tem algum ponto verídico ali nessa fala do Léo Portela, né? Porque se ele fez essas acusações, aí não podem ser à toa. Ele disse que só vai liberar ali, só vai tornar os documentos públicos mediante ação na justiça, né? Decisão judicial. Então, eu espero que essa decisão aí assuma, né? Que essa decisão aí saia e que ele também, se não for verdade, que ele arque ali com as suas palavras, né? Agora, se for verdade, que os criminosos paguem pelo que eles estão fazendo ao Cruzeiro, porque eu já tô cansado de tanto crime nesse time do Cruzeiro, nesse clube, nessa imagem nossa sendo manchada toda hora, beleza? Então, galera, esse foi o vídeo de agora. Obrigado você que assistiu até aqui. Se gostou, deixa o like aí embaixo. Se ainda não foi inscrito no canal e é novo por aqui, se inscreve, ativa o sininho, compartilha o vídeo com seus amigos nas suas redes sociais e deixe nos comentários sua opinião. É nóis, obrigado a todos, valeu, até a próxima. Fui, tchau, tchau.